Salve la naturaleza, por que não? É, afinal, hoje nós vamos falar do Peru. Não é o Peru que você está pensando, não, viu? Sejam bem-vindos ao canal do Bicho Paulistano. E o vídeo de hoje é sobre ele, o porquinho da Índia. Está aqui comigo meu filhotão, meu lindo Quick. Muitas vezes eu estou andando e falo, nossa, que coelho bonito, né? Que rato grande, caramba, que é isso aí, né? Já chamaram o Quick de furão. Já chamaram o Quick de coelho. É, a melhor uma vez eu tava lá, a mulher falou, nossa, que cachorrinho bonitinho é esse, filhote, né? Não, não é um cachorro. É, acham muito que é rato de laboratório também, porque ele é albino. Mas não, o Quick ele é um porquinho da Índia. Eu criei o Quick desde o primeiro dia de vida dele, gente. Nasceu ele e o irmãozinho assim, albino, sem cor, branquinho, do olho vermelho. A mamãe dele abandonou ele e o irmãozinho dele. Mas por que que abandonou? Como era uma porquinha que teve filhote muito cedo, provavelmente com algum parente ainda, por isso que eles nasceram assim, por isso que ele cresceu demais. O Quick é muito grande, viu? Pra um porquinho eu sei que ele é muito grande. É por isso talvez ela teria abandonado. E eles iam acabar morrendo. Aí eu levei eles pra casa, né? E era mamadeira de 3 em 3 horas, cara. Minha mãe me ajudou muito a cuidar, né, Quickão? Saudades dela, né, cara? Pois é. Então esse cara aqui, ele é meu irmãozinho. A gente criou ele aqui desde o primeiro dia. O irmãozinho de sangue dele não sobreviveu. E se você quiser conhecer melhor essa história, tem um vídeo aí, a saga dos porquinhos da Índia. Quando eu tava começando o canal aí, a gente fez, tá aí. É bem legal, dá pra você acompanhar o Quick desde quando ele era filhotinho. É um dos personagens aí do canal, né? Sim, o Quick é uma figura registrada aqui no canal. E você deve estar pensando, pô, mas já tem vídeo de porquinho da Índia. Já fez um vídeo, inclusive, com o Quick, né? É, realmente, eu fiz, mas aí como tava uma merda, eu resolvi fazer um outro agora. A gente vai fazer um vídeo... A gente vai fazer aquele vídeo sobre porquinho da Índia. Então, vamos começar. O porquinho da Índia, ele é um roedor. Ele é da família Caviidae. Pois é, ele é muito próximo da capivara e de um outro roedor que é encontrado ali na Patagônia, chamado de Mara. Esses são os Caviidae. E o porquinho da Índia, o Cavia porcellus, como é chamado, ele não é um animal encontrado na natureza, não. Na verdade, né, a gente consegue encontrar primos dele, inclusive aqui no Brasil, como por exemplo o Cavia aperia, que é um preá que ocorre aí. Mas o Cavia porcellus mesmo, o porquinho da Índia, não. Ele é uma espécie totalmente domesticada, criada pelo homem. O porquinho da Índia, na verdade, ele é originário do Peru. Como a gente já explicou até num vídeo de uma pergunta animal. E lá no Peru, o pessoal criava eles pra comer. Daí que vem o nome de porquinho, mas isso vocês vão entender daqui a pouco. Vamos primeiro resolver esse mistério do Peru. É, lá no Peru eles aprenderam a criar esses animais aqui, eles eram chamados de cuí, graças a esse barulho aqui que ele tá fazendo agora, inclusive, né, Quickão? É, pelo mesmo motivo até que o nome dele é Quick, foi batizado pela minha mãe, mas tem tudo a ver. É a mesma coisa, tem a ver com o som. Mas então, senhor Quick, se você é um animal originário do Peru, por que é que falam porquinho da Índia? O nome do porquinho vem por causa de duas coisas, mas principalmente por causa de uma que eu já falei. É porque esse animal era utilizado como alimentação ali pelo povo Inca. Mas também eu já ouvi falar da hipótese que o porquinho também tem a ver com o som, né? Porque às vezes quando esse bicho grita, cara, o barulho faz, sabe aquela coisa de interior lá que seu sobrinho vai correr atrás do porco, pega ali o leitão, ele começa a dar aquele grito nervoso, cara. Já vi gente se por causa disso, viu? Toma cuidado, você vai pegar... É, ficar dando desperto aí, brincando de ficar pegando bicho à toa. Eu já vi nego indo parar no hospital pra tomar injeção na barriga por causa de uma besteira dessas aí. É, o pessoal acha que eu tô exagerando, né? Não, é pra sair pegando bicho, gente. Eu falo, pô. O cara vem aqui, acha que é muito legal, né? Mas a gente trabalha com isso há muito tempo. Então não peguem bicho por aí, não. Porque da Índia pode. Porque da Índia pode, porque o único problema, né? É que solta pelo... absurdamente, assim, você vai ficar com a camisa branco, tá bonito, né, cara? É bom que combina com o meu cabelo, não sei se vocês sabem, meu cabelo tá ficando branco. Logo, logo, a gente vai estar assim, ó. É, irmão, irmão mesmo, né, Quickão? Bom, voltando aqui pra origem do nome desse animal, que eu ainda não terminei, tem a parte da Índia. Tem a ver com o que eles pensavam naquela época. Pois é, o pessoal ali naquelas grandes navegações, os colonizadores espanhóis, portugueses, eles estavam tentando chegar na Índia. E quando eles chegaram na América, eles achavam que eram as Índias, né? As famosas Índias, meu querido. Mas aí, ó, eles se... porque não eram as Índias, eram as Américas. E aí, teve todo aquele processo, né, que a gente ouve falar até hoje e tal. Não vamos entrar aqui, que isso aqui não é canal de sociologia. Se você começar a dar minha opinião aqui, eu vou me f***.
Agora, o nome em inglês é pior ainda, que é Guinea Pig, né? Seria o porquinho da Guiné. Toda essa história do nome do porquinho da Índia só serve pra gente afirmar uma única coisa: ser humano é uma p*** pra dar nome. Pois é, onde é que já se viu, por exemplo, tem um exemplo muito clássico? Papel higiênico. Desde quando uma coisa que a gente passa no f*** é higiênica, meu filho? Eu não entendo essas coisas. E aí o porquinho da Índia, eu me ferro toda vez que tem que ficar explicando essa história. Ué, mas... pô, ele é do Peru, mas por que é porquinho da Índia? O pessoal acha que é da família do porco mesmo. É complicado, essas coisas que o ser humano apronta com a gente. Nós biólogos, nós sofremos também, junto com a natureza. A gente tá junto até nisso. Olha o que tem pra você aqui, senhor Quick. Isso aqui que eu tô dando pra ele é um pedacinho de abóbora. Vocês podem ver que ele tá apreciando aqui com muita voracidade, né? Até porque esse bicho pra estar desse tamanho aqui, ele não come pouco, como vocês podem ver. E vamos falar de alimentação. O porquinho da Índia, ele é um animal exclusivamente herbívoro. O que isso significa? Ele não está adaptado para receber proteína animal de jeito nenhum. Ele precisa muito de fibras e ele precisa também gastar muito esses dentões. Então o que a gente dá para esse animal comer? Além da ração balanceada que a gente encontra no mercado, tem várias marcas, várias opções. Se alguma quiser aparecer aqui, inclusive, a gente agradece, pô. Estamos precisando aqui, Pô, vai ser muito bem-vindo, aliás. E cuidado, você vai comer meu dedo desse jeito aqui. Eu tô fazendo o merchan, vai. Faz o merchan aí, vai, trouxa. Vai perder o dedo aí. Vou que já corta a unha, né? Tá grande aqui, né, carinha? Então o ideal para você alimentar esse animal aqui é feno, folhas verdes escuras. E aí, em menor quantidade, legumes e frutas. Você tem que lembrar que um legume, uma fruta, isso aqui é carboidrato puro, vai virar açúcar no sangue dele. Então se a gente ficar entupindo o bicho de fruta, de legume, de coisa colorida, aquelas coisas que ele vai adorar comer, uma coisa, você me dá picanha todo dia, cara. Porra, vai vir uma semana, eu tô com lutador de sumô, vai ser picanha todo dia, fast food todo dia, lasanha, feijoada, pizza, nossa, churrasco. Eu como, cara, é a mesma coisa pra ele. Se você ficar entupindo o bicho lá de cenoura todo dia, ele vai comer, mas vai ficar obeso. Então não façam isso. Tem que ter uma alimentação balanceada, senão você vai ter problema, porque vai ficar obeso, começa a ter problema no pé, porque aí fica pesado, né? Não consegue suportar o peso. É complicado, gente. Vale a pena aí controlar a alimentação desses animais. E o dente, uma questão muito importante do dente. Assim como outros roedores, assim como todos os roedores, na verdade, os dentes desse animal aqui não param de crescer. Então a gente tem que estar sempre dando um jeito deles gastarem esse dente. Como isso? Oferecendo alimentos duros. Então você pode aí estar oferecendo alimentos mais inteiros. Quando você vai dar cenoura, não dá picadinha, não dá ralada. Pô, deixa o bicho lá roer o negócio, beterraba. A própria abóbora que eu tava dando também é uma boa opção. E a ração também tem aquela consistência dura que serve exatamente para isso. Mas fique sempre de olho nos dentes do seu porquinho da Índia, porque é muito importante, né? A gente tem que ter essa noção que os dentes realmente não param de crescer. Se eles não forem gastos, o bicho vai ter problemas sérios na boca. Vamos aproveitar e mostrar o dentão pra câmera, mostrar como você é bonzinho. Nossa, cara! Que dentão bonito! Agora vamos pra parte ruim, essa parte que eu gosto sempre de botar muita ênfase. Pois é, o porquinho da Índia, ele parece muito, né, aqueles bichinhos que vão lá no comercial de sabão em pó, saltitante ali, cheirosinho, fofinho. Mas cara, não se deixe enganar não. Isso aqui que vocês estão vendo é uma verdadeira máquina. Sabe aquele moedor de cana, você põe um lado e já sai do outro assim? É a mesma coisa. Você põe comida de um lado, do outro já vai saindo. Eu tô até surpreso que ele ainda não fez nada aqui em mim. O que eu quero dizer com isso, além de que o porquinho realmente é um porquinho, o que eu quero dizer com isso é que ter esse bicho dá muito trabalho. E tem muitos casos, tampa o ouvido aí que essa parte aí você vai ficar até sentindo, né? Tem muitos casos de abandono desses animais, que o pessoal compra e não dá conta de cuidar. Realmente é um bicho que faz muita sujeira. Não é um animal pra gente deixar numa gaiola, só se for uma gaiola, se é que você me entendeu. Até assustou, né? Desculpa. Mas é pra dar ênfase. Aqui a gente tem que dar ênfase. É um bicho que ele precisa estar sempre fazendo exercício. Se você colocar ele, por exemplo, num chão de grade, cara, isso é a pior coisa que você pode fazer. Vai danificar toda a sola do pé desse bicho aqui. Aliás, olha que legal que é a sola do pé dele aqui, ó. É bem de capivara mesmo, parece uma patinha de capivara, não é? Eles são camídeos, são muito próximos mesmo. É como se fosse uma mini capivarinha, né, cara? É muito legal.
Então, se você quiser ter um porquinho, não tenha também um só, né? São animais mais sociais, não são iguais os ratos, que são extremamente sociais. Mas o porquinho também é muito bom, ele tem uma companhia. Então tenha dois machos, tenha grupos de fêmeas. Se você tiver um macho com uma fêmea, a gente sabe o que vai acontecer, né? A cada 2 meses, mais ou menos, a fêmea está pronta para uma nova ninhada. E começa cedo, a porquinha ela fica pronta muito cedo, é um animal que ele é praticamente feito para se reproduzir, porque é uma presa, né? A gente tem que pensar nisso, ele é um R estrategista, ele prefere a quantidade, e o porquinho na verdade ele é um R estrategista, porque ele prefere a quantidade à qualidade, mas ele para os filhos prontinhos para o mundo cruel, cara. O filhote de porquinho da Índia já nasce andando, roendo tudo, ele não fica ali igual o nosso rato nasce pelado, né? O porquinho não, o porquinho já nasce ali pronto para enfrentar ali o mundão, né não, cara? O que mais que a gente pode falar aí, ô picão? Ah, existem várias raças de porquinho da Índia, né? Vários tipos de pelagem, várias cores, e eu, como sempre, não entendo nada de nenhuma delas. Se você quiser ou precisar dar um banho no porquinho, aliás, o Quick já está precisando, né? É, com certeza, já está precisando. Você sempre está precisando, isso é que é verdade. Você é muito porco, meu. Pode dar com uma água morna. Tome muito cuidado, aqueles cuidados básicos, né? Para não jogar água dentro da orelha, não jogar sabão no olho, não deixar o bicho ingerir nada que não deveria. O mais importante, gente, é secar muito bem, porque senão a pele desses animais fica propícia para o aparecimento de fungos. Então é isso, seque muito bem. Pode dar banho sim, lógico. Pode e deve, né? Quando tiver muito sujo. Pô, isso aqui se não der banho ele fica cinza, cara. Não dá, não tem condições. Tá meio bad aqui, meio champanhe, né? Que o pessoal fala, ah, perdeu-se poodle o champanhe. Tinha gosto de frango. Eu não lembro desse cartaz até hoje. Isso é um clássico da internet aí. Então é isso, nós esperamos que você tenha gostado, aprendido sobre esse animal maravilhoso que é o porquinho da Índia. Mais uma vez, eu e o Quick vamos deixar aí aquele abraço. Pedir para você se inscrever no canal, compartilhar com todos seus amigos aí, com todo mundo que gosta de bicho. Inscreva-se, aperte o sininho aí para não perder nenhuma novidade, deixa um comentário bem legal. Você tem porquinho da Índia? Você que quer ter? Você que tem alguma dúvida? Deixa aí nos comentários que a gente se fala, tá bom, gente? Aquele abraço agora, quinta que vem a gente tá aí de novo, né, Cuicão? E salve a natureza, gente! Fomos!